Boa noite a todos. Boa noite à Banda Sinfônica da FAMES. Quero, então, cumprimentar a todos os estudantes que estão aqui, os colaboradores, os professores. Quero cumprimentar a professora Graça, coordenadora do Departamento de Sopros da FAMES. Quero cumprimentar vocês que estão aqui, que vão assistir esse concerto. Pais, parentes, amigos e pessoas que querem ouvir essa música, querem usufruir desse espetáculo que foi preparado aqui nessa noite. Eu me chamo Fabiano Araújo, sou o diretor da Faculdade de Música. E essa noite é um acontecimento que envolve muito trabalho, muito compromisso e acreditar que tudo o que aconteceu nesse ano fez com que a gente refletisse e falasse assim: a gente não vai ficar de braço cruzado. E não ficamos mesmo, né? Todo mundo se mexeu, todo mundo se mobilizou, e hoje esse concerto aqui acontecer é uma coisa que dá muita satisfação para todos nós, né? Encerrar esse ano e todo esse período com o retorno da Banda Sinfônica nos palcos é uma coisa que nos dá muita satisfação. E a música vai dizer isso para a gente hoje, esse programa que foi organizado aqui. E eu quero dizer que o maestro Marcelo Madureira é uma pessoa que tem cuidado muito para que esse grupo se mantivesse unido, assim como a professora Grácia. E quero destacar a importância dos monitores dessa orquestra, também, que são responsáveis por tudo isso que está acontecendo, os professores. Então, fiquem com o meu abraço, minha consideração, nesse sentido, minha alegria, eu queria compartilhar com vocês. E também toda a equipe da FAMES, que pôde organizar essa estrutura, e agradecer também aos nossos parceiros daqui do SESC. Então, recebam agora, então, com a salva de palmas, o maestro Marcelo Madureira e a Banda Sinfônica da FAMES. E excelente espetáculo para todos.
Boa noite a todos. Obrigado pela presença de vocês. E eu logo digo que vocês fazem parte desse concerto que vai além, fazem parte dessa música. Eu logo explico. Nós estamos há 2 anos praticamente longe dos palcos, né? Longe de vocês, longe dessa conexão presencial do aqui e agora, do poder que tem dessa música, do poder que tem a música, né? A música, ela transforma e ela depende dessa conexão. Existe uma transmissão onde os músicos são esses conectores, vocês recebem essa música e cada um tem aqui uma particularidade pelo momento que nós vivemos durante esses 2 anos e continuamos vivendo, pelos desafios, cada um que tem histórias, assistiu histórias dos colegas, dos amigos, de outros, até pessoas mais distantes. Cada um aqui tem motivo suficiente de sentimentos misturados, vários sentimentos. A nossa música é para conectar vocês em algo que as palavras, de repente, não podem explicar. Como diz Victor Hugo, um dramaturgo francês, escritor, né, que a música, ela tem esse significado, que expressa o que as palavras não conseguem. E precisa ser dito. Precisa ser dito. Então, neste momento, eu estou aqui emocionado, sim, por estar aqui fazendo parte disso com mais um e conectando vocês como parte dessa música. Esse é o significado da nossa música, a música que foi muito importante nesse momento também, mesmo não presencial, mas foi importante também para que a gente pudesse ter mais força, né? As pessoas tivessem mais forças para poder lidar com seus desafios. Eu não quero ter muito delonga, eu fico emocionado. Eu gostaria de agradecer aqui a cada um desses músicos, que também cada um deles tem uma história, um desafio, principalmente com a atividade que eles fazem, né? Ficaram totalmente desconectados, entre aspas, desse mundo do aqui e agora, que a gente sabe que é importante para esse fim que a gente está aqui. Agradecer ao diretor pela resiliência, o desafio, né, que tem a nossa área, a área da arte, a área da música, que mais sofreu com isso. Nós fazemos parte de uma instituição, uma escola, tal, mas nós estamos aqui dando o resultado deste trabalho, da música que nós fazemos, de verdade, para esses músicos sentir realmente o significado da música. Então, espero que vocês tenham um bom concerto. O concerto vai diversificar, vai ter vários temas, e no final nós vamos fechar com muita alegria para um Feliz Natal para todos e momentos assim, de reflexão para todos também. Cada um receba isso da maneira que convier. Forte abraço e damos sequência com Marricone. Thank you.
Agora nós vamos fazer uma conexão mais para um momento, né? Nós já estamos no Natal, né? E vamos fazer uma seleção de canções, músicas, muitas delas conhecidas por todos vocês, para que a gente possa elevar o nosso espírito, né? E sair daqui com energia boa, né? Renovada, com esperançoso, né? Que a gente está vencendo aí os desafios e também com reflexão, agradecimento também, né? É importante nesse momento. Estamos aí para poder deixar essa contribuição para vocês e para todos esses músicos, que eu gostaria de agradecer novamente a cada um deles. Muitos deles, né, que aqui é uma banda sinfônica, é uma disciplina do bacharelado para sopros e percussão. Nós temos aqui professores, professor, né, tem um professor, professor Ricardo, que está reconstruindo sua turma, incentivando, motivando seus alunos. Nesse momento foi difícil para todo mundo, mas nós temos também aqui alguns integrantes que já passaram, egressos, alunos egressos, que já passaram por essa formação, por momentos, né, maravilhosos, e estão aqui contribuindo para renascer, resgatar isso tudo. E muito obrigado a eles, porque esses estão dando as mãos para os que estão aqui nesse desafio também de reconstruir. Então, muito obrigado a todos vocês. E seguimos aí com essa energia natalina para todos nós ter um Feliz Natal, e boas festas e um próximo ano novo.
Thank you.
Então é Natal. Esse é o nome do tema que nós vamos tocar agora para finalizar a despedida aqui com vocês. Espero que todos tenham um bom retorno, tranquilo, um bom Natal, todos vocês. Um ano que vem cheio de música. Obrigado por fazer parte dessa música. Vocês fazem parte dessa construção. Vocês recebem essa energia, devolve ela para a gente e nós mandamos ela para o mundo. Vai sair daqui, vai para o além, né? E a gente sai com o espírito renovado. Então, Feliz Natal para vocês. Então é Natal.